Olá, o repórter NBR com as notícias do governo federal começa agora. O governo federal começou esta semana a transferir imigrantes venezuelanos de Roraima para outras regiões do país. Mas em Boa Vista, capital do estado, permanecem as ações para ajudar aqueles que ainda estão na cidade. Na reportagem de Luana Karen, vamos conhecer a história de alguns desses venezuelanos que estão em abrigos montados pelo governo e por agências internacionais e o que eles esperam deste recomeço no Brasil. Entre o alívio e a preocupação, esta mãe cuida da filha de 1 ano e 6 meses. A menina foi vacinada recentemente, um cuidado que, conta a dona de casa, não havia na Venezuela. Agora, Rênesis sonha em dar um futuro melhor para a filha e em buscar o restante da família que ficou no país vizinho. Tem como uma esperança de que pode uno conseguir um trabalho, de que pode ajudar a sua família, de que, se Deus lo permite, pode uno traer a sua família acá, para que não passem por la crisis en la que se está passando por allá. Na barraca vizinha a Rênesis está a Luz Cares. Ela divide o espaço com os pais, a irmã e a sobrinha. Conta que a vida na Venezuela estava muito difícil. Não havia comida, medicamentos ou emprego. Pensa em um dia voltar, mas por enquanto, o único plano é fazer dar certo a chance que está tendo no Brasil. Quero, primeiro que todo, conseguir um emprego, trazer-me a minha hija e estudar, tratar de terminar meus estudos aqui. Elvis trabalhava em uma empresa que prestava serviços à estatal venezuelana de petróleo. Com a inflação crescente, a empresa começou a dispensar funcionários até fechar as portas. No Brasil, viu uma chance de recomeço para ele e outros 8 integrantes da família. Hoje estamos um pouquinho melhor que estamos em Venezuela, mas estamos buscando um trabalho. Esse é um dos 3 abrigos montados pelas Nações Unidas em parceria com as Forças Armadas do Brasil, aqui em Boa Vista. Em menos de 15 dias da criação, já está lotado. São 99 barracas onde vivem cerca de 600 pessoas. Ao chegar no abrigo, os venezuelanos passaram por exames médicos e receberam um crachá de identificação. Em seguida, receberam um kit de higiene pessoal e colchonetes. No abrigo, os imigrantes comem 3 vezes por dia e contam com assistência médica 24 horas. Assim que chegamos ao local, essa mulher estava sendo socorrida pelo Corpo de Bombeiros, pois havia entrado em trabalho de parto. Cerca de 70% dos imigrantes, eles querem a interiorização. 20%, né, fizeram o seu caminho, né, desde a Venezuela, chegaram até Boa Vista, mas cerca de 20% eles querem retornar para a Venezuela, né? É claro, é lógico, né? Os laços familiares é que contam muito nessa questão. E o restante são outras vontades, outro querer, né, do imigrante, que é ou ficar aqui ou até mesmo seguir, utilizar Roraima ou o Brasil como um ponto de passagem para outros países, vizinhos ou até de outro continente. Além de abrigar venezuelanos em Boa Vista, o governo federal iniciou o processo de interiorização, ou seja, o envio de imigrantes para outros estados do país. A alternativa foi a encontrada para dar melhores condições aos que querem viver e trabalhar no Brasil. Todo esse trajeto eles são acompanhados até o abrigo de destino. Chegando no abrigo do destino, é que também eles começam a entrar nessa política que aí é municipal. Tem criança, vamos matricular na escola, precisa de emprego, vamos registrar na Regicine e aí começa a desenvolver a política normal. Com o início da distribuição dos imigrantes pelo país, a situação deve melhorar aqui em Boa Vista. Nos últimos 2 anos, o município recebeu cerca de 38 mil venezuelanos, o que corresponde a quase 10% da população local. E muitos deles ainda vivem nas praças da cidade. As Forças Armadas vão coordenar as ações em Roraima, juntamente com os organismos internacionais, pelo menos até o final do ano. A expectativa é de que até lá haja 9 abrigos em Boa Vista, acolhendo 5 mil venezuelanos. A função do abrigo é o seguinte: primeiro, dar humanidade, né, a essas pessoas que se deslocaram, né, dada a crise humanitária que tem no país vizinho,
destaque é a Venezuela, para que eles não fiquem nas ruas das cidades de Roraima, para que eles não sejam acometidos de toda sorte de problema de se viver na rua, prostituição, ilícito, de todas as ordens, furto, roubo, ou que eles não, eles mesmos não se marginalizem a tal ponto de iniciar tais ações danosas à sociedade. O Bumba Meu Boi pode se tornar patrimônio cultural imaterial da humanidade. O governo lançou a candidatura junto à Unesco. Este é o primeiro passo para o reconhecimento internacional de uma das festas populares mais importantes do folclore brasileiro. O Bumba Meu Boi, ou Boi Bumbá, é uma dança do folclore popular brasileiro, com personagens humanos vestidos de animais e que gira em torno de uma lenda sobre a morte e ressurreição de um boi. Essa brincadeira boa de participar e assistir, que está presente em diversas cidades do Brasil, especialmente no Norte e Nordeste, e mais fortemente em todo o estado do Maranhão, é também um complexo ritualístico que envolve formas de expressão musical, coreografia cênica, plástica e lúdica. Considerado patrimônio cultural do Brasil desde 2011 pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, IFAM, o complexo cultural do Bumba Meu Boi pode se tornar agora patrimônio cultural imaterial da humanidade. Vai abrir uma grande porta para nós nos apresentarmos fora do Brasil e também no interior do Brasil, em outras localidades que não conhecem a brincadeira. O IFAM entregou a candidatura do Bumba Meu Boi do Maranhão para a Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura, Unesco. A questão do próprio boi já vem desde a antiguidade grega, né? Com a lenda do Minotauro, isso entra pelo Mediterrâneo, é uma coisa que vem com os portugueses e que é reelaborada, reinventada com essa miscigenação de diversas etnias e contribuições culturais, tornando essa manifestação uma riqueza única, uma expressão que realmente merece o reconhecimento como de toda a humanidade. Este é o primeiro passo para a titulação internacional, que será analisada já no próximo ano. Caso seja aprovada, o Bumba Meu Boi será o sexto bem cultural do Brasil a ter esse reconhecimento internacional no campo imaterial, como já aconteceu com o frevo do Recife, a capoeira, o Círio de Nazaré e a roda de samba do Recôncavo Baiano. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.